parada aqui, peraí, assim. Aí você vem pra cá, ó. E... tá um bicho me rondando aqui, né, de hoje. Ele tá me seguindo. Olha que lindo. Lindo, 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 lindo. Interessante de se ressaltar aqui é que você ouve o som dos pássaros o tempo inteiro, em qualquer lugar que você pare. Então deve ser um bem interessante para quem gosta de contemplação de aves, né? Gosta de tirar foto, observar o comportamento. Sensacional.